Bom pessoal, beleza? Mais um vídeo do canal. É um vídeo rápido, uma observação que faltou no nosso giro de notícias, porque essa informação ela veio para mim depois de que eu já tinha até renderizado o vídeo. O Cuca hoje ele fez um treino coletivo na academia de futebol, onde ele mudou algumas peças e colocou uma escalação alternativa que não dá para saber se é uma escalação já para o jogo contra o Nacional ou se é apenas uma variação tática que ele fez para testar aí algumas peças em setores diferentes. Uma das alterações que ele fez foi colocar o Zé Roberto no meio de campo, algo que eu já até tinha colocado aqui, que eu acharia muito mais interessante ver o Zé atuando no meio do que propriamente ver ele na lateral esquerda, e colocou o Egídio na lateral. Então a escalação dele, que a gente postou lá no Instagram, seria o Fernando Prass no gol, o Lucas na lateral direita, o Dracena na zaga junto com o Vitor Hugo, na lateral esquerda o Egídio, Gabriel, Arouca e Alione, Zé Roberto, Dudu e Alexandro. Bom, me parece que é muito mais uma variação tática do que propriamente a escalação que vai jogar contra o Nacional. Eu acho interessante a escalação, me agrada mais do que a que era utilizada pelo Marcelo Oliveira, mas eu não consigo enxergar o Jean fora desse time, quem sabe na lateral direita. Falando sobre o Lucas, a queda de rendimento dele é nítida e talvez até o mesmo João Pedro com mais vigor físico seria uma boa para o Palmeiras. Lembrando também que aquele jogo que a gente ganhou do Corinthians na arena deles, o Zé Roberto estava atuando no meio de campo, jogou muito bem, foi destaque da partida e até fez um gol. Então eu acho que essa variação ela é bem-vinda, talvez para o Campeonato Paulista, talvez não seja o ideal para Libertadores, mas já é algo diferente daquilo que era proposto pelo Marcelo Oliveira. Então, eu não sei o que vocês pensam a respeito, talvez ainda não seja o ideal, mas já é algo diferente. Deixe aqui nos comentários, para você que não é inscrito, se inscreva, para você que já é inscrito, obrigado novamente por assistir. Próximo vídeo de perguntas e respostas, se você quer que a sua pergunta apareça aqui, deixe aqui nos comentários também. Tamo junto, até a próxima, valeu! E o Palmeiras no ardor da partida, transformando a lealdade em padrão, sabe sempre levar de vencer.